is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Woo. Everybody just have a good time. Clap. Party Rock is in the house tonight. Oh. Everybody just have a good time. I can feel this. And we gon' make you lose your mind. Yeah. We just wanna see you. Estudante da UFRJ, e quero agradecer a Devassa, tá dando esse apoio pra gente, que é a melhor cerveja, é muito boa, adoro a Devassa. In the club, party rock. Looking for your girl, she on my jock, huh? Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans, tattoo, cause I'm rock, rock. Half black, half white, diamond, no. Gang of money. Yeah. Ué, aquele negócio, Devassa aqui pra civil é bem louro. É o combustível da engenharia aqui do fundão. É isso aí, Devassa, brigadão pelo apoio. Falou, abraço. Boa tarde, galera. Eu sou o Guilherme Evaristo, parceiro civil na FRJ, tô no terceiro período. Tô presenciando aqui o melhor mangue da história, com a musa Devassa, toda a estrutura da Devassa. A Devassa se transformou no coração da civil. É, vamos organizar a chopada como nunca se viu no final do período. Quero ver todo mundo participando, galera. Valeu! Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get money, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up my cup, don't mess around. We just wanna see you shaking down. Now you home with me.